Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo da Global Cards que está na descrição. Lá você vai comprar mais barato, assinatura Game Pass, Live Gold, jogos para Xbox e muito mais. Aproveita, link na descrição. E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo de corridas online aqui no Forza Motorsport 7, um jogo aí de 2017 e cheio de jogadores. Lembrando que o Forza Motorsport 7 ainda tem lá na Global Cards, tem poucas unidades. Então, se você quiser garantir essa raridade aqui, que ainda tá lotado todas as salas, o link da Global Cards está na descrição, beleza? Mano, hoje eu quero aproveitar essa corrida online no Forza Motorsport 7 pra gente trocar uma ideia sobre o Forza Horizon e um vazamento do novo Forza Motorsport também. Vamos começar com Forza Horizon. Ontem foi informado que todos os jogadores ganharam dois carros da marca Cupra. O Cupra Formentor x5 e o Cupra Tavascan Concept. Esses dois carros estão gerando muita polêmica, principalmente o nome deles. E eu sei que o pessoal vai zoar nos comentários. Esses dois carros ontem, eles não estavam lá no centro de mensagem, tá? Pra quem não sabe, para você resgatar esses dois carros, você tem que apertar o botão Start e no meu Horizon, lá tem a parte de mensagens, e dentro da parte de mensagens tem lá presentes, e os dois carros acabaram de aparecer. Eu até fiz alguns testes nesses carros, e os dois são carros que se encaixam bem na classe A, porém, você vai ser obrigado a colocar aerofólio do Forza nos dois carros para eles terem um desempenho muito bom, principalmente a questão de aderência. Infelizmente, o Forza Horizon, ele faz parte do Forza Motorsport, e lá eles fazem todos os cálculos com todas as peças que eles têm disponíveis, e eles sempre deixa uma brecha de aderência que você só pode completar colocando o aerofólio do Forza na maioria dos carros. E o aerofólio de carros hatches no Forza é pior do que o aerofólio de carros modelos sedãs, por exemplo, e os modelos esportivos. Outra informação sobre o Forza Horizon é que amanhã, a partir das 11h30 da manhã, começa a nova temporada de eventos sazonais. Então, a partir das 11h30, você vai poder pegar o novo Dubert F250 e o Porsche Macan RR que a gente já tem no jogo. São dois carros que não me agrada muito, mas pelo menos eu acho bastante divertido fazer os eventos sazonais e eu vou trazer para você aqui. E se você quiser acompanhar com a gente, a partir das 11h30 eu abro lives lá na Twitch pra gente completar os eventos sazonais e depois eu trago o resumo aqui para você. Só lembrando, se você é novo aí no canal, aproveite e se inscreva, porque na descrição do vídeo tem lista de dicas do Forza Horizon 5 para você que eu tô atualizando sempre. Então dá uma olhada lá, às vezes tem algum conteúdo que você não conhece ainda. Para quem gosta de fazer os eventos sazonais, eu tenho boas notícias. Apenas os eventos das expansões que são da classe B. Os eventos normais fora das expansões é da classe A para cima. Pelo menos vai ser rápido de terminar. E lembrando, se você quer pegar o Audi RS7, é bom você fazer os eventos sazonais. Vamos ao novo Forza Motorsport? Para quem não sabe, nos próximos meses, lá pro meio do ano, a gente sabe que a Game Pass vai aumentar o preço. Se você não tá sabendo, fica ligado. E lembrando que na Global Cards você tem desconto, é muito mais barato jogos e assinatura do que comprar na loja da Xbox. A gente está com o sexto grupo e sempre tem promoções, então o link da Global Cards está na descrição. Então, mano, segundo alguns relatos na internet, parece que a capa do novo Forza Motorsport pode ter vazado na internet antes do esperado. Alguns assinantes da Xbox Game Pass relatam que receberam um e-mail informativo falando sobre os próximos jogos que vão chegar em breve e lá tem a imagem do novo Forza Motorsport e outro jogo lá de construção que eu não conheço. Na capa dá pra gente ver um Cadillac GTP, muito bonito, é um protótipo das 24 horas de Le Mans. Desde as primeiras imagens do novo Forza Motorsport, a gente tá vendo que os desenvolvedores estão dando muita ênfase para esses carros da categoria GT e protótipo, então faz sentido esse carro na capa. E do lado, e não menos importante, a gente tem um Corvette, só que não é o Corvette que a gente tem no Forza Horizon, esse é um modelo híbrido que foi lançado 70 anos depois do lançamento desse esportivo. Ele tem um motor V8 normal, mas no eixo dianteiro a gente tem um motor elétrico também. E o bacana é que esse Corvette ele tem a transmissão AWD. Eu queria muito testar esse carro no Forza Horizon, mas provavelmente ele pode aparecer pra gente. Mas eu acredito que só depois do lançamento do novo Forza Motorsport, se realmente essa for a capa do novo Forza, onde a gente tem dois modelos que fazem parte da família Chevrolet. Eu achei que ia ter uma Lamborghini, né? Que o Forza ela tem uma parceria muito forte com a Lamborghini, mas parece que dessa vez vai ser do grupo da Chevrolet. Se a gente
considerar que a janela de lançamento deve ser nesse semestre, então a gente pode aguardar que algumas informações mais precisas devem chegar em breve pra gente. Com certeza, no evento da Xbox Showcase, que está agendado para o dia 11 de junho de 2023, a gente vai ter informações mais precisas e data de lançamento desse novo Forza Motorsport, que eu acho que vai ser lá pro mês de novembro, se a gente for considerar o anúncio do Forza Horizon 5. Eu acredito que os desenvolvedores querem ajustar os lançamentos para fazer aquele revezamento e não cometer o erro de lançar dois Forza Horizon, um na sequência do outro. Em termos de expectativas, o Forza Motorsport sempre foi excelente. Se você entrar em qualquer Forza Motorsport que foi lançado, que tem servidor funcionando, você vai encontrar muitos jogadores. A única coisa que eu gostaria que eles mudassem é esse aerofólio dos carros hatch e o aerofólio dos carros esportivos. De resto, mano, esse jogo aqui, ele é o paraíso para quem gosta de fazer corridas online e fazer campeonatos. Tem uma infinidade de classes e categorias que eu não achei em nenhum outro jogo. E essa disponibilidade de jogadores depois de vários anos de lançamento, você não encontra em outro jogo também não. Então é isso, mano. Deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, já se inscreva, aproveita, olha a lista de dicas na descrição e até o próximo vídeo. These people from Oklahoma can wreck any fucking thing.